I've been around the world, seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my own shoes. And now I'm right here, and everything's good, and all the little pieces fit just like they all should. Yeah, life's been going fine, I'd even say it was good. Today I wouldn't change a thing if I could. Hey, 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 I'm going up straight to the top, walking out, pulled my head up high. Hey, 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 moving on to a brand new place, and now it's here in the blink of an eye. Hey, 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 you can't stop me now, I'm moving fast, going everywhere I wanted to be. Hey, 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 and now I'm here today with me for me. Yeah, I was born to be free. Hey, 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 I'm moving up straight to the top, walking out, pulled my head up. Bom dia, galera! Estamos aqui no Rio de Janeiro e vamos começar uma série de passeios super interessantes. Tenho certeza que vocês vão gostar. Esses passeios são todos voltados para criança com todas as idades. E a gente vai começar aqui... Bom dia! Bom dia! E a gente vai começar aqui pela Urca, esse bairro nobre cheio de história. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Vamos conhecer esse bairro. Cantinho da Praia Vermelha tem a pista Cláudio Coutinho, que é um espaço que as pessoas vêm correr, vêm andar de carrinho, que é bem bacana para as crianças. Um final de semana de sol e com uma vista espetacular. Esses são os convites perfeitos para passear por aqui. O caminho é super arborizado. Tem vários animais silvestres e tem um visual incrível. E a gente percebe aqui que as pessoas que frequentam são pessoas do local. E é claro, tem vários turistas também. É um lugar que vale muito a pena vir conhecer. É um dos pontos do Rio que a gente recomenda. Ao longo do percurso, que também é conhecido como Caminho do Bem-te-vi, a natureza é a protagonista e, para os aventureiros, tem um paredão lindíssimo para tirar foto. Mais para frente do caminho, tem uma escadaria que leva ao Morro da Urca, uma subida de 900 metros, que leva mais ou menos 45 minutos. E assim nos despedimos desse lindo lugar, desse caminho carioca, bem pertinho da natureza. Estamos aqui na Praia Vermelha e um fato curioso é que o Pão de Açúcar e o Morro da Urca era uma ilha e com o longo tempo foi aterrado e aí se transformou no bairro da Urca. A Praia Vermelha é um lindo cartão postal. Com esse visual, fomos conhecer o restaurante Terra Brasilis. Estamos no restaurante Terra Brasilis, aqui no canto direito da Praia Vermelha, que é um restaurante especializado em frutos do mar, outras variedades de saladas, de entradas. É uma referência aqui na Urca. O restaurante tem um clima informal e bem descontraído. É voltado para o público infantil, distribuindo um caderno de atividade para os baixinhos se distraírem. Trouxe um camarão e um outro peixe. Opa, valeu, Ed. Obrigado. Esses aí são então as suas especialidades da casa? São as especialidades da casa. Além da comida ser saborosa, o visual daqui é alucinante. Vale a pena vir aqui no restaurante comer esse prato e ver esse visual todo. Isso aqui é a moqueca do bacalhau, carro-chefe da casa, com arroz com castanha do Pará e banana da terra. Nossa, maravilhoso, hein?
Luna adorou a moqueca e repetiu. Com esse clima familiar, é ótimo programa para um belo final de semana de sol. Galera, agora vamos fazer um passeio maneiríssimo no Duke Tour. Estou aqui com o Lindenberg, que é o nosso guia, e vai dizer, falar um pouquinho pra gente sobre o passeio. Sai daqui pelo Aterro do Flamengo, chega até a Marina da Glória, onde desce uma rampa e lá a gente então começa uma navegação de aproximadamente 30 minutos. Tá? Depois dessa hora, muito pouco passeio. Uma hora e meia, eu diria que até pouco, mas é o suficiente. Legal. Pessoal, vamos curtir esse passeio então. O Lindenberg valeu a gente, vai contar outros detalhes aí durante o passeio. Bom, vamos embarcar nessa aventura? O Duck Tour já existe em outros países e foi trazido aqui para o Brasil também. Sendo que essa é uma tecnologia totalmente nacional. E ele começou em 2014, o que nos outros países existe há muito tempo. Vamos conhecer, vamos lá, pessoal. E assim partimos. Essa é a Avenida Pasteur. A Urca, os cariocas e os residentes aqui já sabem disso, ou talvez esteja sendo um pouquinho repetitivo, mas em benefício dos nossos visitantes, eu vou dar essa informação, tá certo? Um, dois, três, e... Agora, virou a marcha! E que sensação gostosa! O ônibus vira um verdadeiro barco! Passamos por iates famosos e pontos turísticos, como o Aeroporto Santos Dumont. Bacana para criança, a Luninha até dormiu, de tão relax que é, ela curtiu bastante no início e agora ela deu uma dormidinha porque foi logo depois do almoço, mas o passeio é muito interessante, as crianças adoram. Transporte anfíbio e é uma diversão para toda a criançada e a família. Após um passeio incrível, fomos dar uma rápida conferida em outro lugar que mal inaugurou, que já está fazendo maior sucesso: o Museu do Amanhã. Tecnologia e criatividade, o museu é cheio de efeitos do início ao fim. As crianças se divertem e com as imagens coloridas, os filmes e os sons que fazem a festa da garotada. Os adultos viajam junto com elas.
um espaço bem bacana, mostrando a diversidade cultural, as diferenças de cada povo. Estamos agora na área do Antropoceno, que é onde se falam as ações que o homem toma, como influenciou na Terra e no meio ambiente. É muito legal, vale a pena vir conhecer essa parte aqui do museu. No Espaço Amanhãs, há jogos interativos e pesquisas, mas é na esfera com mosaicos de madeira que percebemos que somos únicos. No final, uma grande surpresa, um lindo espelho d'água. Olha só que maravilha! Assim a gente se despede daqui do Museu do Amanhã, que realmente com toda essa tecnologia faz a gente pensar sobre as nossas atitudes para que não tenha tanto impacto assim no mundo. E no meio ambiente principalmente. É, no meio ambiente. E a gente convida todos a vir aqui conhecer porque vale muito a pena. No próximo bloco, vamos fazer uma viagem no tempo e mostrar um dos lugares favoritos da Luna quando era bebê, o Parque Chico Mendes. Não percam!